Bom dia, tia. E Ari? Tudo bem? Que Tá de foi? laço? Lucas, inteligente, gatinho. Bom dia, tia de Mara. Bom dia, Manu. Bom dia, Cecília. Bom dia, mãe. Bom dia, tia. Bom Minha mãe, bom dia, tia. Bom dia, Helena. Bom dia. Bom dia, tia. Tia Dara. Bom dia. Quem vai deixar com ele? Hoje a nossa internet tá... Hoje a nossa... Os favores... De lá tá... Tum, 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 Tendo bate o sino, pegue o sino de pé. Vamos aguardar o Jorge Atílio. Lucas Breda. Tia, qual é a atividade? Tia, qual é a atividade? Filho, bom dia. Bom dia. A atividade de hoje. Ô tia, qual é a atividade de hoje? Tia, qual é a atividade de hoje? Só um pouquinho, Manu. O sorteio, tia. Você não fez o sorteio. Conseguindo visualizar a tia Edmara? Ô, tia, o sorteio. Ariela, você tá vendo a tia Edmara, Ariela? Ariela? Tia. Ô, tia. Tia. Ei, Helena, bom dia. A minha mãe, ela faz pulseira e cordão para vender. Hein, Helena, você tá... Tá falando muito baixo, Helena. Tô falando que você tem que falar mais. Eu acho que eu... Helena? Aí, fala. Ô, tia. Ô, tia. Você tá vendo tia Edmara? Não. Oh. Tá? Manu, você tá... Manu? Edmara tá falhando. Ô, tia, sua conexão tá meio ruim. Conseguindo ver tia Edmara, Manu? Tá vendo, mas a voz tá falhando. Qual é a atividade de hoje? Ah, esse daqui é o carregador? Vamos lá, pessoal. A gente vai desativar nosso... Tá e aí... travando, Timara. Ô, tia! No de ciências, tia, amiga. Eu quero te falar um negócio, tia. Ô, tia, Oi. Deixa eu te falar. Você não vai fazer o sorteio, não, pra ver quem é? Sorteio. O sorteio? Me perguntado qual era a página para vocês ir se organizando enquanto isso. Mas de o sorteio ciências. Vai fazer mais um sorteio? Hoje? Fazer, só.
Daqui a pouquinho. As páginas 13, tá? Sala. Ciências. O tia tá falhando muito. Liga o microfone, desliga o microfone. É desativar o microfone. Microfone, desliga o microfone, desliga. Bom dia! Tia. Por que meu microfone não quer desligar sozinho? Azone. Oi, dia. Oi, microfone. Ei, Lucas. Oi, dia. Microfone. Dia. Bom dia. Tia. Ô, tia, qual o livro? Ô, tia. Tia, qual o livro? Ô, tia! Ciências, página 12 e 13. Tia, agora a gente não tá te ouvindo, não. Só estamos vendo. Ô, tia! Vou fazer o sorteio, tia. Tá? Agora sim. Ô, tia! Ô, tia! Qual é o caderno? Tia, qual é o caderno? Livro de... Tia! 12 e 13. Páginas 12 e 13. Qual que é o livro? Ciências. Qual que é o livro? Ciências. Livro de ciências. Livro de ciências. Vai pegar seu livro. Imagina. Hoje a aula tá meio esquisita. Verdade. Caso vai cair, você tá certo. É? Vitor? Esse? Susto! Ela tá meio esquisita mesmo. Pergunta que página. Que página? A Edmara vai mostrar por escrito. Que página? 12 e 13. Tá, 12 e 13. Aí, você vai entrar pro seu celular. É, a página 12. É, a gente vai... Ver se fica melhor. É os pinguins. Desativando os microfones. Oi, tia. 12 e 3. Pra gente. Tem que pegar um papel e escrever, porque quando você fala, eu não escuto. Vamos desativar os microfones. Não. Ô, tia. Ora, porque tá ruim isso. A sua câmera tava parada e você tá falando. Ô, tia, quando chove a conexão fica ruim. É mesmo, a conexão tava ruim. E aqui tá chovendo muito. Aqui também. Pronto? Microfone pra ver se me... Aqui também. Ativa seu microfone, Ariela. Aqui não está ativando, não. Aqui já parou. Vito, desativa seu microfone. Tia. Vito, desativa seu microfone. Pedro, bom dia. Fone, Pedro, para ver se melhora, tá? Bom dia. Tia, travou de novo. Chovendo, Ariela, desativa seu microfone, amiga. Vamos lá, fazer a 12 e 13. Está? Primeiro, página dos pinguins, e depois a gente vai fazer a dá um joinha, Mara, bem.
Rainha. Ô, tia, algumas vezes você tá travando. Tá ouvindo, tia Edmara? Dá um joinha. Tá. Tem ninguém me ouvindo? Brandos. Guimara. Tá travando, dela. Ô, tia, você tá travando. Guimara. Oi. Tá travando. Fala, Leia. Tá travando muito. Você fala no meio da frase, corta a conversa. Eu amo retorno da... Por que o meu nome não tá mais... Eu entrei por outro negócio. Tia, vê meu novo vídeo que eu postei no YouTube. Os machos partem para ser... Eu tô travando. Tia? Travando muito, né? Mesmo. É mesmo, a tia tá travando muito. Será que a gente vai ter que fazer atividades com os pais? E tá travando muito, hein? Edmara vai tentar travar o... Edmara... Seis, pra ver se... Tá. Ah, eu não tô te ouvindo mais. De vocês. Não. Edmara, talvez... Você não travou. Você tirando seu vídeo, o áudio fique melhor. Vou tirar o... De todo mundo, hein? Uai, mãe. O que que tá pronto, acontecendo? Pronto, estão ouvindo? Sim. Sim. Nós vamos ficar dessa... Tá fazendo atividade? Não. Tá bom? Tia, tem gente chegou agora e você não desligou. Eu tô, mas vocês estão me vendo? Não. Bom... Edmara, Luiz, a gente tá Luiz... te ouvindo, mas você tá... A gente não tá te vendo. Quando você termina uma frase, você trava. Oi, ativou o vídeo para melhorar. A gente tá aqui, ou a gente Edmara. Vai trabalhar no escuro, sem isso. Falar. Só a Edmara que vai falar. E aí, quem precisar, fala Oi, e desativa de novo. Oi, tia. Zuc. É. Tá respondendo, oi. Oi. Zuc, hoje a internet... Zuc, Isabela, que chegou... Dia, Isa. Titimara vídeo e desativa... Vê fica melhor a nossa aula, tá bom, amiga? Combinado? Todo mundo vai trabalhar... Quem olhar para ver se fica melhor. Terminou de assistir o episódio do Vitor. Aliás, agora vai desativar seu microfone. Combinado? Barbosa. Isso, porque a gente viu. Bom dia, microfone e sua câmera de vídeo. Deixa eu ouvir melhor. Esse nomezinho aqui da nossa escola, ó. Edmara tá com a minha câmera. O nomezinho do CEP aqui para vocês saberem onde é Tia Edmara. Combinado, Pedro? Desativar a câmera, o vídeo do... Pronto. Agora a tia Edmara só precisa do seguinte. Ouvindo. Alguém ativa... Edmara? Sim, melhorou um pouco. Ah, então tá bom. Da página 12. Tá? E aí, eu vou estar lendo... Ô, tia, é o Matheus Barbosa. Por que você não abre minha tela? Porque eu não estou entendendo nada. Como eu vou
querer mostrar uma coisa para você. Se você não abre a tela. Olha só, Barbosa. O quê? Para explicar de novo, hein? Olha só, tia Edmara desativou. Para ficar melhor. Tá chovendo e a nossa internet ficou ruim. Sim, mas mesmo assim, como eu abro com minha câmera desligada, eu não tô te ouvindo direito. Você não tá conseguindo ouvir? Desligada? Eu também não tô conseguindo ouvir direito você, tia. Tia, tá travando. Tá travando. Tá travando. Tá desligada? Tá travando. Tá travando. Não, mas aqui demais, tá? Tem o vídeo, tá. Tava... Lucas. Já ele. Gatinho. Lucas, gatinho. Edu. Só podem começando a falar da página 12 do PIN. Tá? Vamos fazendo a leitura. Ciências, página 12 e 13. Tia, tia, você não vai fazer o sorteio, não? O sorteio, tia. Não. Que não tá dando pra ver nada. Tá? De Mara faz, tá? Amanhã a gente faz o sorteio. Tia? Tia? Oi? Você travou. Você travou. Conseguindo ouvir vocês. O Ariel, bate-papo, você não viu nada? A gente não. É, tá, tem que ir do ladinho, bate-papo. Ô, tia, você tá ouvindo a gente, mas a gente não tá ouvindo. Ótima ideia. Uma tecnológica ideia. Quem sabe o que eu tô pensando? Já que você desligou o nosso negócio, pensando da gente fazer de novo para ver. O seguinte, a gente... Só o nosso dia do brinquedo hoje. O que você... A gente não vai... Quem concorda? Dá um joinha. Hoje sim. Não é o dia da fruta, não? Sim, eu quero, eu quero. É o dia do brinquedo. Eu quero, eu quero. Hoje é o dia do brinquedo. Achei que era o dia da fruta. Do hoje, então? Brinquedo. Página dessa atividade. Ô, tia, então tira minha tela. Eu não consigo ver nada. Já tira essa tela. Bloqueia minha câmera. No nosso brinquedinho. Olha só, que coisa. Ah. Tia. Mente. Pra gente não perder nossa. Você desativa a câmera. De Mara. Ô, tia, eu não consigo. Desativa você aí a tela. Eu ia começar. Pode ligar. Gente, não pode. Ah, ok, obrigada. Calcinão. Nosso brinquedinho hoje. Vai lá pegar os brinquedos lá em cima, Manuela. E a gente faz atividade. Ou se... Não tem problema, tá bom? Eu vou tirar daqui. Ariela, ativa sua câmera. Sua... Depois eu faço com ela. Deixa ela brincar. É, chuva. Ô, tia. Tia Edmara. Desativa a câmera de Isabela, que eu não tô conseguindo desativar daqui, não. Tá. Ativar? É, ativa, porque eu não consigo daqui. É, tá falando como? Que é você que tem... Você que tem que ativar, porque... Você que desativou. Tá.
gente também desativar a nossa câmera. Mas aparece uma mensagem aqui que não, que é o anfitrião que... Mostra aí. Exato. Agora voltou. Obrigada. Mãe, pega aquela toalhinha que tá lá. Consegui ativar. Ô tia, é pra todo mundo pegar o brinquedo agora? Brinquedo pra gente brincar um pouquinho. Tá, Bazone? Verdade. É pra gente brincar um pouquinho? Brincar um pouquinho? Tia, eu vou sair e voltar para ver se a internet volta. Ô, Vitor! Ô, tia! Tia, olha aqui, meu brinquedo. Agora, tia, deu certo? Quando eu voltei? Quem? Eu. E agora, tia, deu certo quando eu voltei? Eu trouxe uma carteira para minha. Tô te ouvindo. Meu nome. Tia, eu sumi porque eu vou pegar isso daqui, ó, tapioca. Ô, tia, olha aqui. Marcari? Eu tô assistindo todos os seus vídeos. Ai, seu filho, eu posso ver. Como? Depois vem aí, tia. Olha, tá bom.
E por que você tá desse jeito? Você não quer assim triste? Tá bom. Tia, gosta de tapioca? Você acredita? Não. Compra a massinha e faça em casa na frigideira, minha tapioca. É, meu amor. Gosta de tapioca? Gosto. Filha. Você... Meu pai também faz assim, né? Como, Manu? Meu pai também faz assim. Os objetos são tão pequenininhos que eu tô usando, tia. Olha o tamanho. Ô, tia, olha o tamanho que eu tô usando. É da Polly? Não, essa é dessa Barbie aqui. Ah, tá. Toda barra de areia. O que encontrou dentro da casinha, mamãe? A tirar. O que foi pra tela do CEP? É isso, o CEP é tia de Mara. Tia de Mara que colocou. Desativei a câmera pra ficar melhor. Um, dois, três, e quatro. Dinossauros! Da Bizuki! Cadê você, rapaz? Gente, da... Foram no lugar dele. Olha. Ele deixou um dinossauro rex. Ela, você vai. Matheus Barbosa está jogando dominó. Então, fala seu ru. Se deixa. O meu sucesso. Oi. Liga só, tá? Ah. O jornal. À noite, depois da novela do 7. Eu falando na novela. Ah, olha só, a Isa também tá montando um. Só que o Lego dela é rosa. É porque é de menina. Eu ganhei no meu aniversário. O que? Visto Lego cor de rosa. É, primeira vez. É colorido mesmo. E também tem rosa. E também tem roxo. Vem três bonequinhas dessa. Que lindas! Já vem, Vinha pra montar um castelo. Mas só que eu não consigo. Então eu tô montando. Que gracinha. Uma coisa que eu não sei dizer. Agora eu tô arrumando aqui. Beijo. Manu. Teca da Dara. Igual a sua, Manu. Até a dela chupa.
cabelo é preto e a sua é ruiva. Mesmo. Tá vendo, Manu? Só que eu... Cara? É, só ao contrário, tu vendo mais do que aí. O coraçãozinho é verde, o dela é verde e o coraçãozinho rosa. Não é verdade. Tia, a nossa tapioca, a gente coloca leite condensado em cima. Dá pra ficar aqui? Eu tenho que fazer meu negócio. Vem então, uma trouxinha. Olha que coisa fofa. Vem, tocha. Tocha. Ô, Dário, tem umas preguiçadeiras. Uma fogueirinha, que coisa fofa, uma fogueira aqui, ó, uma fogueirinha. Aí aqui, ó, tem um copinho, Vem dar um copinho. Eu também, Fábio. Ei, Juju, bom dia. Minha cara. Eu pensei em casa. Olha, a pessoa me... Pega a minha filha, manda tudo de bom. Como, Breda? Breda? Portuguinha! Ela tá pegando um solinho. Cadê? Oi? É o carro de controle, mas se desligou a câmera. Mãe, olha o banho. O quê? Isso. Tia! Oi! Aqui meu carro, você consegue ver? Meu carro de controle remoto? Gosto! Tenho que pentear o cabelo, né? Toda descabelada. Ah, o vestidinho é a... Toda descabelada. Ô, do Carlos, tá vendo você? Eu tô bem leiteiro. Não, novo. Tava lavando, ó. Oi. Olha a tela do meu telefone. Legal, gostei. Olha o cabelo dela, curtinho. Tá com 15 dias no ar sem dar aula.
Luiz Otávio de Deus, você pegou esse... Olha a bagunça que ele deixou no quarto dele, gente. Né, Luiz Otávio? Andando pra gente você com o controle remoto na mão no... Oi, Edmar. Edmar. Fala, Dá. A minha boneca tá fazendo exercício. Dara, vamos fingir que a sua boneca sou eu? Tá. Essa é você. Vai. Preto. Vai lá no chão. Essa é marrom, o cabelo dela. É... Vai, é bem puxado pra ela. Tá fazendo exercício. Marrom mesmo. Assim? É castanho. Ai, Jesus, o que é isso? É brincadeira. Eu sempre brincava isso com a minha prima. Eu falava, prima, faz exercício, prima, faz tudo. Aí ela vai e pega as coisas. Que faz? Agora. Ai, qual é? Ela levanta o pé. Levanta o pé. Não tenho certeza. Vou tentar. Tá tudo medo. Tá certo, Ariela. Tá certo. Abaixa. Já baixei. Jorge Atilho. Cansou seu Hulk? Agora é seu. Agora bate palminha. Não. Atilho. Pronto. É. Agora você. Você agora. Senta. Tô sentada já. Rola. Quer dizer? Vai. Bate palminha. Fala. Falar o quê? Aí você já falou. Faz exercício. Fala. Faz exercício daquele jeito que eu fiz, assim, ó. Ah, tá. Peraí, deixa eu chamar mais de câmera. O quê? Eu sou uma cobra gigante, eu vou comer todos os meus... Não consegue. É do desse, o Zuki. É. Eu já tive um brinquedo desse. Qual? A cobra? Só que eu esqueci o Uma passe. Eu não lembro o nome do brinquedo. Eu não lembro o nome do brinquedo. É uma cobra de início. Já tive um brinquedo desse. Eu fiz ontem, vou ter na geladeira. É, uma cabazinha, tô carregando a mão. Tô carregando a mão, amiga. Olha que eu ia me embora. Agora! Late! Como é que eu vou latir ali, é ela? Assim, ó. Que
Quem vai assim? Vou desativar o chat. Quem vai assim? Para ouvir o Zuki falar, que eu não tô... Só um pouquinho, meninas. Quem vai assim, velho? Antes, né? Vocês duas. Ai, é assim. Ah. Igual você, eu vou assim, ó, porque eu tô com o microfone ligado. Aham. Uhum. Fala. Não, você pode ficar com o microfone. Eu desativei da Dara e da Ariela, que elas estavam falando. Isso é... Ah, a Dara ligou. O que a Dara ligou? Elas estão brincando. Ah. Tava falando pra você, Davi. Quê? Igual o seu, igual essa cobra colorida aí que tá na sua mão. Sim. O quê? Criança, né? Há muito tempo atrás. Que é de igual o seu. Lucinha? Aham. Do... Hã? Você mostra aí pra gente ver. Mostra aí, talvez tenha tem outros. Mostra. Ai. Nossa, eu amava ele. Não mostra. Ainda esse daqui. Ah, vou mostrar esse daqui. Esse daqui. Vamos ver. Ah, tia! Você, esse é daqui? Tia! Tia! Tá bom. Você conhece o Michael Jackson? Conheço. Ah. Ele já morreu. É, a Tia Mara ficou sabendo. Você gostava do Michael Jackson? Eu nunca vi ele na vida também. Eu já soube no YouTube. A você conhece ele? Tia. Você conhece ele, então? Tia, o meu tio Josmar, ele conhece muito bem Michael Jackson e não para de cantar essa música. Beda? Ah, você gosta da música? Então vamos brincar de cabeleireira nas bonecas. Vou pegar minha boneca. Hein, Breda, você gosta da música de Michael? Ah, eu gosto. Pô, essa música. O quê? Cabeleira Leila. Nem precisa conhecer ele, não. Mas onde que você ouviu a música dele? No YouTube. Ah, tá. Entendi, garoto. Você ouviu no YouTube. Jackson, agora você gosta dele? Tá bom? Não. Mas ele já morreu. Oi? Também. Já morreu também, né? Não sabia que botar isso pra cima. Colocar esse sapatão aqui, ó. Oi. E nossa aula? O tempo. Um pouquinho. O tempo. Como tá chovendo muito, a nossa internet ficou lenta. Ô, tia, o tempo da aula. Ah. Nossa internet ficou... Faltam. O tempo da aula ficou... Falta 5 minutinhos pra nossa aula acabar. Quando? Pra brincar. Tá? Pra brincar, pra bater um papinho de leve. Papinho? O que é isso, papinho? Papinho? É bater papo. É bater... Dara,
mandaram? São pouquinhos. Essa boneca tá ficando bonita. Aham. Uhum. Né, Manu? Engraçado aquele cabelo, hein? Misericórdia, Dara. Né, Manu? Vou trocar de roupa da minha. A minha não é pelada. Olha aqui, meu bobo. Que... aqui. Olha ali, meu camarão. Que quer pular no muro, balançar o meu tal. Barbosa? Aqui, então, Marlon, Ariela e eu vamos brincar juntos. Tia. Tia, olha meu bobo. Ih, Barbosa. É, manda pra... Manu, você tá penteando... Mostra aí pra gente. Cabelo penteado. Quero ver o penteado dessas bonecas aí no final, hein? Eles passaram a... Manu ficou... Meu Deus. Essa ruiva. Barbosa. Mãe, tem um menino aqui que é YouTube que... Eu aqui tá na minha aula. Em esse o Jorge Atílio, uma ovelha, essa boneca, esse ursinho é uma ovelhinha. É? É uma ovelhinha? Ai, que lindo. Muito fofo. Achei uma gracinha. Ô, tia, esqueci do meu brinquedo. Tia, meu brinquedo. Ai, corta essa linha. Mamãe, já pegou o que trouxe aqui, não vai mais não. Eu liguei. Esse apoio. Olha só, pessoal. Olha só. Boa. Hoje a nossa... Que legal, né? Muito chuvoso. E aí, eu vejo a hora. A gente não aproveitou mais a nossa aula, tá bom? Mas. Mais. Tem os penteados das nossas bonecas. Tem. Acima da média do Pantanal. Eu nem te mostrei meu brinquedo, que ele tem um tubo. Também ficou, ó, desembaraçadinho o cabelo. É porque eu faço devagar, né, pra pentear.
aí eu pintio devagarinho, metade. Aí eu, se estiver muito embaraçado, eu pego metade, separo só um pouquinho, deixo do outro lado e vai, vou penteando. Aí eu termino e vou pro outro lado. Isso aí, tem que fazer assim mesmo, até com o cabelo da gente, para não quebrar. Se não quebra o cabelo todinho. Né? Nossa aula acabou. Agora vocês. Eu vou ligar depois. Pode continuar brincando. Eu vou ligar minha televisão. Bye bye. Outro dia a gente volta, Tia de Mara volta. Tchau. A história é muito legal do pinguim. Vocês vão amar. Bom, amanhã tem reunião. Combinado, pessoal? Pra gente continuar. Um beijo pra vocês. Tchau, tia. Tchau, tchau. Tchau. Um beijo. Fica com um beijo. Tchau, tchau. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye.